E andando aqui pelo interior de Mato Grosso, Médio Norte, agora Noroeste de Mato Grosso, nós acabamos descobrindo que uma música que faz muito sucesso aqui já é bem antiga. Foi feita em 2002. Sim, é bem, bem animado mesmo. Todo mundo na palma da mão. Pra senador é Bairro Bate.